Peço, por favor, que abra o santo livro no Evangelho segundo o relato de Mateus. No capítulo 24. Mateus capítulo 24, verso 32. Diz assim: é Jesus quem está dizendo aqui: aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já os seus ramos se renovam e as folhas brotam, sabeis que está próximo o verão. Assim também vós, quando virdes todas essas coisas, sabei que está próximo às portas. Em verdade vos digo que não passará essa geração sem que tudo isso aconteça. Passará o céu e a terra, porém, as minhas palavras não passarão. Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão o Pai. Pois assim como foi nos dias de Noé, também será na vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca, e não perceberam, senão quando veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho do Homem. Deixa aberto nesse texto aí, não feche. Só vou fazer mais uma pequena oração. Feche os seus olhos. Pai Santo, eu me humilho diante da tua presença. Reconheço a sua grandeza, sua magnificência, soberania, santidade. Reconheço a minha insignificância, mas me atrevo a dirigir a ti minhas palavras e voltar meu rosto a ti, pedindo que despeje da sua graça gloriosa, abundante, sobre esse local. Tome mentes e corações cativas à tua palavra, que haja temor e tremor nesse local. Senhor, faz teu reino avançar. Receba a glória para si. E nos conforma a imagem do seu Filho. Em o nome de Jesus. Amém. Presta atenção aqui no que eu tenho para dizer. Eu quero agradecer por esse convite, me sinto honrado e privilegiado de estar aqui e poder compartilhar com vocês do santo e glorioso Evangelho de Cristo. Agradecer os irmãos, os jovens que estão organizando esse evento, em especial o Rogério que nos contatou, o pastor Erival também, o pastor titular dessa igreja, e os demais irmãos que estão trabalhando no evento. O tema que foi me passado é o imperceptível caos sem Deus. E o texto base, um dos textos, foi este texto que eu abri. Mateus capítulo 24, presta atenção, é o último discurso de Jesus. Ele é chamado de sermão apocalíptico. É um sermão profético e é o sermão da vigilância. Mateus 24 em diante, os discípulos fazem uma pergunta para Jesus. Então ele vai dar a maior resposta que ele já deu nos evangelhos para os discípulos. A pergunta é a respeito do fim. E é então que nessa longa resposta, ele começa a proferir o seu discurso, o seu sermão. Esse sermão é um sermão apocalíptico, profético, e é um sermão sobre a vigilância. Ele é um sermão profético, porque ele fala a respeito do futuro. Não seria exatamente para aqueles dias.
Era uma profecia que Jesus estava proferindo a respeito dos últimos dias. Era algo com relação ao futuro. Era apocalíptico, é um sermão apocalíptico, porque também fala do fim de todas as coisas, da consumação de todas as coisas. É um sermão escatológico. Ele fala do seu retorno na terra, da consumação dos séculos, do julgamento, do novos céus e nova terra. E é também um sermão sobre a vigilância, porque ele foi dado aos santos para que nós nos preparássemos, vigiássemos, não fôssemos pegos de surpresa pelos acontecimentos que viriam. E esse texto trata disso, especificamente da volta de Jesus. É interessante notar, meu querido irmão, que este tema desapareceu dos nossos púlpitos. Esse tema não é mais comum nos púlpitos. Não se prega mais sobre a volta de Jesus. Não se ensina mais sobre a volta de Jesus. Não se escreve mais sobre a volta de Jesus. Aliás, muitos cristãos contemporâneos nem imaginam que ele irá voltar. Nem sabe que ele irá voltar. E nem esperam que ele volte. É interessante que desde que Jesus citou isso, e os apóstolos escreveram acerca do retorno, principalmente Paulo, todos os cristãos de todas as gerações esperavam pela volta de Jesus. É bíblico esperar que ele volte. É bíblico ansiar para que ele volte. Mas é interessante notar que a nossa geração só falta orar para que ele não volte. Winston Churchill, primeiro-ministro da Inglaterra, na época da Segunda Guerra, ele diz algo interessante. Ele diz que a decadência moral da Inglaterra é devido ao fato que os pregadores tinham deixado de pregar sobre o céu, sobre o inferno e sobre a volta de Jesus. Veja só a colocação que ele faz, a leitura que ele faz a respeito da decadência da Inglaterra. Hoje o que nós temos são sermões antropocêntricos, um evangelho imediatista. Hoje o que nós temos é um evangelho triunfalista. É aquilo que as escrituras, aquilo que Deus pode fazer de melhor para o homem aqui e agora. Mas não se engane, Jesus vai voltar. E a igreja precisa estar vigiando. Vigiai e orai, porque não sabeis a hora que há de vir o vosso Senhor. Está escrito. Bíblia diz isso, vigiai, orai. A Bíblia ainda diz assim, olhai por vós, para que os vossos corações não se carreguem das glutonarias, bebedice e dos cuidados dessa vida, e venha sobre vós de improviso aquele dia, porque a vinda do Senhor será como ladrão na noite. A nossa geração precisa acordar para os fatos. Nós estamos no tempo do fim. Presta atenção, nós somos a última geração. Então, se todas as gerações anteriores à nossa esperaram pelo retorno de Jesus, significa que a nossa geração está mais próxima do retorno do que todas elas. Porque elas passaram, nós, portanto, somos a última geração. Então, nós estamos mais próximo do fim do que qualquer outra antes de nós. Guarde isso no seu coração. Jesus vai voltar. Quando Jesus começou este discurso, está em Mateus capítulo 24. É uma quarta-feira, a quarta-feira da semana da paixão. Ele está sentado com os discípulos no crepúsculo da tarde, na tardezinha de quarta-feira. Ele se assenta com os discípulos no Monte das Oliveiras. Segunda-feira, a segunda-feira da paixão, ele tinha ido para Jerusalém. Na terça-feira, ele tinha ensinado. Quarta-feira, ele expulsa os cambistas do templo. E passa o dia inteiro ensinando. É o último ensino de Jesus. É a última entrada de Jesus no templo. Ele fica o dia todo ensinando, e a tardezinha vai
com os discípulos para o Monte das Oliveiras e se assenta no Monte das Oliveiras para ensinar. Na quinta-feira ele vai celebrar a Páscoa. Na quinta-feira ele vai fazer os preparativos para a Páscoa e vai celebrar com os discípulos a última ceia. Na noite de quinta ele vai ser traído. E sexta-feira, como vocês sabem, ser julgado, entregue para ser crucificado. No domingo, ele ressuscita. Então, esse é um dos últimos discursos de Jesus antes da crucificação. E a pergunta que os discípulos fazem é: Mestre, qual será o sinal da sua vinda? Como será o tempo do fim? Esta é a pergunta que eles fazem. Mas eu comecei abrindo um termo no verso 32, porque o verso 32, que é da onde eu vou fazer a exposição, ele começa a resposta dos discípulos, a resposta para os discípulos. Ele diz assim: aprendei, pois, a parábola da figueira, quando já os seus ramos se renovam e as folhas brotam, sabei que está próximo o verão. É assim que Jesus começa, falando do seu discurso. Presta atenção, os discípulos têm uma dúvida, os discípulos sabem que ele vai voltar, os discípulos sabem que os séculos vão se consumar, os discípulos sabem, porque nos 3 anos e meio, ele falou disso, que haveria um retorno triunfal, haveria a consumação dos séculos, que haveria novos céus e nova terra, que essa nova era seria consumida, haveria os juízos de Deus sendo despejados, as taças da ira de Deus sendo despejadas, que ele voltaria para buscar o seu povo, que o seu povo seria glorificado. Mas quando será esse tempo? Qual será esse tempo? Então Jesus diz assim: aprendei, pois, a parábola da figueira. Ele diz: olhem para a figueira, eu vou dar para vocês um exemplo. Aprendei a parábola da figueira, quando já os seus ramos renovam e brotam as folhas, sabei que está próximo o verão. O que ele ensina? Olhem para a figueira. A figueira, uma árvore comum em Israel, quando ocorre um fenômeno com ela, ela evidencia a chegada de uma nova estação. O que Jesus está dizendo? A figueira, quando começa a brotar suas folhas, isso significa que ela está anunciando uma nova estação, está chegando o verão. A figueira, portanto, era um sinal muito importante para Israel. A figueira, então, quando ela começava a brotar, qualquer israelita sabia: o verão está chegando. Então, o brotar da figueira anunciava uma nova estação que está chegando. Jesus vai dizer então: assim também, quando virdes todas estas coisas, sabei que está próximo às portas. Que todas as coisas são essa? Que todas as coisas são essas? É o que vamos ver aqui em Mateus 24. Dá uma olhada comigo. Verso 3: no Monte das Oliveiras achava-se Jesus assentado. Quando se aproximaram dele os discípulos em particular, lhe pediram: dize-lhes, quando sucederão estas coisas? Que sinal haverá da tua vinda, da consumação do século? Ele lhes respondeu: vede que ninguém vos engane, porque virão muitos em meu nome dizendo: eu sou o Cristo, e enganarão muito. Certamente ouvireis falar de guerras, rumores de guerras. Vede, não vos assusteis, porque é necessário assim aconteça, mas ainda não é o fim. Porquanto se levantará nação contra nação, reino contra reino, haverá fomes e terremotos em vários lugares, porém tudo isso é o princípio das dores. Até aí. Jesus vai dizer então aqui: assim também, quando vide todas essas coisas, sabei que estás próximo. Ele está dizendo: aprendam a parábola da figueira, quando brotam as folhas, ela anuncia a entrada de uma nova estação. Assim, quando vocês virem estes sinais, significam que eles estão anunciando a entrada de uma nova era. Que sinais são esses? É o brotar das folhas. Que brotar é esse? Quando virdes guerras e rumores de guerras, pestes, fomes, terremotos, apostasias, isso está anunciando a entrada de uma nova era.
Meu irmão, olhe ao seu redor, olhe para a figueira, olhe para os sinais ao seu redor. Jesus disse que aconteceria sinais cataclísmicos na natureza, desastres naturais, pestilências. Você tem visto no Brasil uma onda de terremotos, uma onda de tufões, uma onda de furacões, desastres naturais. Você está vendo, a Bíblia diz que haveria pestilências ou pestes. O Brasil mesmo foi tomado por um surto de pânico com esse suposto Zika vírus. E epidemias. Temos o flagelo da AIDS, que mata milhões por dia, por ano, por mês, em todo o mundo. Isso marcaria o tempo do fim. O tempo do fim seria marcado por engano religioso. A cada esquina se vê uma igreja aberta. A cada esquina se vê uma seita e uma heresia com título de igreja cristã. E você nem sabe de onde são oriundas essas igrejas. O fim seria marcado por engano religioso. Liga a televisão. Vê as propostas evangélicas. Olhe para os televangelistas. Olhe para o mercado gospel. Olhe a panaceia de soluções heréticas que esse movimento tem oferecido. Seria marcado por desastres naturais, desastres causados por guerras. Meu irmão, morre por minuto 102 pessoas. Morre mais de 6 mil pessoas por hora. Morre 54 milhões de pessoas por ano em todo o mundo. Desastres marcariam nossa geração. Guerras e rumores de guerras. Desastres cataclísmicos. Terremotos de alta escala têm acontecido. Sinais no céu, enchentes e furacões. Desastres sociais, fomes e pestes, epidemias. Todas essas coisas iriam acontecer em vários lugares. O que significa isso? Jesus está dizendo, assim, preste atenção, assim como a figueira, quando brota as folhas, anuncia a entrada de uma nova estação, o verão, quando vocês virem estes sinais, eles estarão anunciando a entrada de uma nova era, a entrada de uma nova estação, a entrada, a chegada de um novo tempo. Que tempo é esse? O tempo do fim. Agora, alguém aqui é capaz de me dizer que esses ramos não estão brotando as folhas? Que esses sinais não estão acontecendo? Será que nós temos sido cegos? Será que você já acostumou ver milagres sendo vendido na TV? Será que você já acostumou ver heresias a céu aberto e dizer isso é normal? Será que você liga a TV e vê o terremoto no Chile que foi sentido até aqui, na cidade de São Paulo? Na minha época de pequeno havia-se um grande terremoto a cada 5, 10 anos. Hoje se tem um grande terremoto a cada mês. Será que nós estamos vendo as pestes? Desde que o vírus HIV surgiu, em meados de 86, já tivemos outra quantidade enorme de flagelos, epidemias e pestes, que estão varrendo milhões em todo o mundo. Tragédias naturais, guerras civis, guerras santas, guerras e rumores de guerras, têm anunciado a entrada de uma nova. Você não pode estar. Jesus não escreveu isso aqui à toa. Isso, a profecia não está contida aqui para apenas um estudo acadêmico. É para que ele diz, vigiai, temeis. É para que vocês entendam e olhem, veja os ramos. Veja a nova estação vindo. Jesus está às portas. Jesus vem buscar a sua igreja. Jesus vem consumar os séculos, vem despejar os juízos sobre essa terra. Jesus vem julgar o mundo com mão de ferro e ele vem buscar os seus eleitos. Entretanto, existe outro sinal que marcaria a volta de Jesus. Um sinal muito interessante, que foi exatamente o tema dessa mensagem.
está no verso 37. Olha o que diz. Pois assim, como foi nos dias de Noé, também será a vinda do Filho do Homem. Até aí. Presta atenção. Eu estou ensinando aqui que Jesus vai voltar, ok? Quem está entendendo diz amém. Amém. Ok, ele vai voltar. A volta de Jesus significa duas coisas. Bênção e maldição. Salvação e juízo. A volta de Jesus para uns vai ser boa. Para outros não. A volta de Jesus para os remidos, presta atenção, para os salvos, para os escolhidos, ela compreende alívio, resgate, redenção. Se tem alguém aqui que foi lavado no sangue de Jesus, se tem alguém aqui que nasceu de novo, passou da vida para a morte, se tem alguém aqui que possui o Espírito Santo, se tem alguém aqui regenerado, a volta de Jesus para você é a redenção do seu corpo, a volta de Jesus para você é o arrebatamento do seu corpo, a volta de Jesus para você é a glorificação, a volta de Jesus para você é o descansar das fadigas, é o encontrar-se com o noivo, é a ausência da dor, ausência do choro, ausência do pranto, ausência do luto, ausência do sofrimento. Se tem alguém aqui eleito, a volta de Jesus para você é a morada eterna com Deus. Mas tem uma outra categoria, que é a volta de Jesus. Não é bênção. Os ímpios, os que não nasceram de novo, os falsos crentes, os bodes que estão entre as ovelhas, não estão lá na rua não, os bodes estão dentro da igreja. O joio que está entre o trigo, não está lá não, está dentro da igreja. Para esses, a volta de Jesus compreende juízo, a volta de Jesus compreende ira. Apocalipse 14 diz que os tais beberão do vinho, do furor, da ira do Deus Todo-Poderoso, preparado sem mistura. Apocalipse narra sete trombetas, sete selos, sete trombetas e sete taças. A taça no Antigo e no Novo Testamento é um símbolo, é um cálice. O que esse cálice tem? É o cálice que Jesus disse no Getsêmane: Senhor, se for possível, passa de mim esse cálice. Que cálice é esse? Que cálice são esses sete cálices de Apocalipse? É o cálice da ira de Deus. Para o ímpio, a volta de Jesus compreende ira. Para o ímpio, a volta de Jesus compreende juízo. Para o ímpio, o falso crente, o bode, aquele que brinca de ser cristão, a volta de Jesus é condenação eterna. Nós veremos sinais no cenário religioso, político, econômico, geológico, social. A terra grave essa mensagem, essa palavra. A terra funcionaria como um embaixador de Cristo. Ela anunciaria a sua volta. Lembra do tsunami? Quantos mortos foi oficialmente publicado na tragédia do tsunami? Você tem uma ideia? Quem tem, fala aí. 288 mil? Mentira. Tem um pastor presbiteriano aqui de São Paulo, Ricardo Gutierrez, atende na Cruz Vermelha. Ele esteve lá 3 dias depois. Ajuda humanitária. 2 milhões de mortos. Foi o número. Tudo isso aí, se isso não nos comover. Meu irmão, a cada 10 minutos, 40 crianças são abusadas. A cada 10 minutos no Brasil, 40 crianças são vítimas de pedofilia. Só na cidade de São Paulo, em 2013, foram registrados 413 mil divórcios em cartório, oficiais,
fora os não oficiais. É um escândalo que nós estamos vivendo. A ideologia de gênero, a degradação da família, o caos está se instalando. Foi isso que o irmão passou para mim, o imperceptível caos. Sem Deus, vivemos numa nação sem Deus, num continente sem Deus. Estamos vendo milhares de igrejas sem Deus. O caos está instalado. Fernando Haddad não queria acabar com o Dia dos Pais. Não queria tirar o sexo dos banheiros. Qualquer menino, menina pode entrar em qualquer banheiro. Não vai ter Dia dos Pais, dias do cuidador. Olha o cenário que estamos vendo. Olha a ofensiva do Estado Islâmico, fazendo vítima após vítima. Os muçulmanos são quase 1.700.000.000 em todo o planeta. Eles já passaram como a maior religião do mundo, a Igreja Católica, desde a década de 90. Isso não comove você? Não comove você ver igrejas pedindo assim, em pleno culto? Alguns aqui devem ter visto. Dê o seu carro hoje e volte a pé ou pegue um táxi. Dê essa lata velha, dou essa lata velha, essa quiçaça, agora. Deixa teu carro aqui, volta a pé, de bicicleta, de metrô, ou pega um táxi. Isso não assusta você? Esses sinais deviam nos fazer chorar. E tantas outras coisas que eu podia elencar aqui, eu não vou ter condição. Tá, tudo bem, para o ímpio, isso aqui não tem a menor diferença. Jesus disse que o sujo sujaria-se mais ainda, o impuro, o injusto faria mais injustiça. Mas nós que temos o Espírito de Deus, as leis de Deus em nosso coração, bem-aventurado aqueles que choram. Nós temos que estar contristados, quebrantados por ver tamanhas atrocidades, aberrações, crimes hediondos contra a humanidade. A glória de Deus sendo ofendida. Você está numa cidade onde a glória de Deus é ofendida a cada minuto. Nessas seitas. Isso tem que te constranger. Tem que te levar aos joelhos. Tem que te levar à oração e ao jejum. É o título daqui. Aviva São Paulo. Que iniciativa tremenda dessa igreja, desses jovens. O quinto. Que haja o sexto, o sétimo, o décimo, que encontre um templo maior, porque as pessoas estão ávidas pela verdade, e essa igreja tem pregado a verdade, tem vendido livros, feito conferências bíblicas, expositivas, porque o povo está cansado dessa palha, dessa comida imunda, desses falsos apóstolos. Então essa iniciativa, ela não é tremenda só pelo título, aviva, porque está cheio de igreja aí avivando. Mas o avivamento vem com a exposição bíblica fiel. O avivamento vem com a pregação fiel. Mas ele dá outro sinal horroroso da volta dele. Deixa eu ver meu tempo, porque se deixar... Mas tem outro sinal, presta atenção. Segura aí. Pois como foi nos dias de Noé, também será a vinda do Filho do Homem. Outra marca do fim que Jesus deu. Olha, eu vou dizer para vocês outra característica que demonstrará que o fim está próximo. Qual característica, Senhor? Perto da minha volta, o cenário mundial, social, cultural, estará semelhante ao cenário onde Noé viveu. Ok? Notem isso. Os dias da volta do Filho do Homem serão semelhantes aos dias de Noé. Então, quando você perceber que nós estamos vivendo o mesmo momento que Noé viveu, então ali se dará o fim. Tudo bem?
Como eram então os dias de Noé? Como viviam as pessoas na época de Noé? Vamos saber. Verso 38. Porque assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. O que que significa? Vejam só. Deus anuncia uma palavra de juízo sobre a terra. Gênesis capítulo 6 diz que como foram multiplicados os homens na terra, os filhos de Deus tomaram para si as filhas dos homens. Os filhos de Deus são os filhos da descendência santa, piedosa de Sete. Os filhos dos homens são as filhas dos homens são as filhas de Caim. Foi uma relação espúria, um jugo desigual. E eles começaram a povoar a terra com uma terceira raça mista. E no capítulo 6, verso 5, diz que os pensamentos e a imaginação do coração do homem eram maus continuamente. Deus então vai dizer: me arrependo de ter feito o homem, vou consumir toda a carne que criei. Então ele diz, porém ele acha graça em Noé, lança uma palavra de juízo sobre a terra: eu vou consumi-la, porque o seu pecado subiu às minhas narinas. Muitos teólogos dizem que é difícil você entender e mensurar o tamanho da iniquidade do povo antediluviano. Imagina, Deus exterminou toda a raça humana, salvo 8 pessoas. Imagina o tipo de iniquidade que eles cometiam, para Deus exterminar, fulminar, trucidar toda a espécie humana, deixando apenas 8. Ele anuncia uma palavra de juízo e manda Noé construir a arca. Noé constrói. Quantos anos Noé levou para construir a arca? 100 anos. Mas Noé construiu, não falou nada. A Bíblia diz que ele foi pregoeiro da justiça. Ele começou a pregar: haverá um juízo sobre essa terra, e virá em forma de dilúvio. Qual foi a resposta do povo para a pregação de Noé? Comiam, bebiam, casavam-se, davam-se em casamento. O que que significa isso? Em uma palavra eu te respondo: indiferença. Jesus está dizendo: a minha volta será marcada por uma indiferença total. As pessoas estão um pouco se lixando para Deus, pouco se lixando para a Bíblia, pouco se lixando para Cristo. Indiferença. Comer e beber aqui significa as pessoas estarem entregues à futilidade, às vaidades e às temporalidades da vida, glutonaria, as benesses desse mundo. Meu irmão, Nós vivemos numa era capitalista, consumista, vaidosa, gorda, inchada, soberba. Nunca se consumiu tanto. O pastor Hernandes Dias Lopes, aqui nesse púlpito, diz: 40 anos atrás vivíamos com 8 vezes menos do que precisávamos, do que vivemos hoje. Então imagina seus salários, o seu orçamento mensal. 40 anos atrás se vivia com 8 menos do que você vive. Ninguém se contenta com um sapato. Homem tem que ter 30, mulher tem que ter 180. Você já viu mulher abrir o guarda-roupa e falar: não tem roupa? Ela pode fazer um shopping, aí ela diz: não tem roupa. Cosméticos, maquiagem, lipoaspiração, shoppings, etc. O mundo seria marcado por futilidade. As pessoas gastam 80, 95% do seu tempo, esforço, intelecto, recurso financeiro para suas trivialidades. É isso, glutonaria, festividades. As pessoas estão entregues a isso. Isso é um absurdo. As pessoas de hoje querem se banquetear com as iguarias do mundo. Casavam-se e davam-se em casamento. O que que significa isso? A volta do Filho do Homem seria marcada por paixões, romances,
Pessoas estariam perdidas na vida sentimental, entregue aos namoros, às paixões. Isso também compreende licenciosidade sexual. A volta de Jesus seria um tempo de perversão sexual, porque em outro texto diz que a volta do Filho do Homem será semelhante aos dias de Ló. O que, que tinha nos dias de Ló? Sodoma, Gomorra, sodomia, uma explosão de homossexualismo, de lesbianismo, de pedofilia, de fornicação, de adultério. Você tem dificuldade de ver isso dentro da própria igreja. É muito difícil conhecer uma igreja onde não está cheio de adultérios, cheio de fornicação. Mas não é só isso que compreende. Casavam-se, davam esse casamento. Seria um tempo marcado por divórcios e segundos casamentos. Meu irmão, a onda de divórcios que esse país está cometido. Segundos casamentos têm sido tolerados até pela liderança evangélica. As pessoas estão casando uma, duas, três, quatro vezes, se divorciando. Fenômeno das mulheres que querem ser mães solteiras. Propagandas comerciais promovendo a bissexualidade, a transexualidade, a homossexualidade. Seria esse o cenário. E eu resumiria tudo. O que, que aquele velho está fazendo? Eu vi falar que está construindo uma arca. Para quê? Ele falou que vai vir um tal de juízo. Como? Olha, vai vir água, vai afogar todo mundo. Ele está construindo. Ele está falando que quem entrar lá vai ser salvo. Esse velho é louco. Vamos nos banquetear. Deixa a vida me levar. Vida leva eu. E sabe o que é o mais extraordinário? Você riu, agora você vai chorar. Ele pegava o martelo e está lá construindo a arca. Pá, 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 pá. A arca servia de quê? Era um testemunho da misericórdia de Deus. Vai vir água, juízo, vou matar todo mundo. Mas eu sou um Deus misericordioso. Eu estou preparando uma arca. Pá, pá. Quem entrar vai ser salvo. Sabe o que, que o povo fez? Dane-se essa arca. De que a arca é feita? De quê? Madeira. A madeira foi o testemunho da misericórdia. Aleluia. 2000 anos atrás, naquela haste de madeira, ele foi erigido. 2000 anos depois, as pessoas estão ignorando este sacrifício. Jesus disse que elas não iriam se importar com o Evangelho, elas iriam desprezar o Evangelho, elas iriam desprezar a morte sangrenta e a ressurreição de Cristo, o único e definitivo ato de misericórdia. Elas não querem o Senhor, elas não querem o Salvador, elas não querem as Escrituras, elas rejeitam o Filho de Deus. Meu irmão, você quer saber? Pergunta para mim, pastor, qual é o maior pecado que um homem pode cometer? Você diz a blasfêmia contra o Espírito Santo. Não, esse é o pecado sem perdão. Qual é o maior pecado? O maior pecado que você que está aqui pode cometer é rejeitar a oferta da salvação. É rejeitar a cruz de Cristo. É rejeitar o Evangelho. Foi isso que os antediluvianos fizeram. E foi isso que Jesus disse que a nossa geração faria. Eles não deram ouvidos para Noé. Eles não deram ouvidos para a pregação de Noé. Eles não deram importância para a arca. As pessoas de hoje, você já viu sua mãe? Seu pai? Você já viu São Paulo? Salvador, Rio de Janeiro?
Você prega, evangeliza, dá um CD, uma Bíblia, programa, rádio, TV, e nada. Não, eles não esboçam uma reação sequer. Eles estão comendo, bebendo, casando-se, dando-se casamentos, engordando-se, embelezando, pecando aos montões. Jó diz que essa geração bebe iniquidade como se fosse água. Até o dia que Noé entrou na arca, ainda no verso 38. Agora olha só o 39, já estou acabando, deixa eu ver aqui, ai, ai, ai. Eu pus um cronômetro aqui, uns minutinhos. Olha só, 38 de novo. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam, casavam-se, davam-se em casamento, até o dia que Noé entrou na arca. Olha o verso 39, o início dele. E não o perceberam, senão, meu Deus do céu, quando Noé entrou na arca. Não perceberam. O que é isso aqui? O caos imperceptível. Sabe o que significa? Eles comiam, bebiam, davam os casamentos e não perceberam. O que, que eles não perceberam? Presta atenção. Eles não perceberam o risco que eles corriam, o juízo que estava sobre eles. Ok? Presta atenção. Eles não perceberam o caos que eles estavam vivendo. A geração antediluviana é uma das mais corruptas que a Bíblia, que a história registra. Eles não perceberam o estado de degradação que estava, a corrupção que se encontrava e o juízo que estava sobre a sua cabeça. Eles estavam em um caos imperceptível. 2 Coríntios 4:4 diz assim, porque o Deus deste século cegou o entendimento dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz da glória do Evangelho. Eles são indiferentes, eles não perceberam. A consequência então foi inevitável, até que Noé entrou na arca. O que significa Noé entra na arca? Quando Noé entra, ele cerra a porta. O que significa? Game over. Finish. Fim da linha. Misericórdia. Retirada. É isso. Até que eles viram as primeiras gotas. Até que eles viram as primeiras gotas. O céu rubro. Trovões. Os primeiros cheiros. Aquele cheiro quando a chuva cai na terra seca. Meu Deus. Aquele velho tinha razão. A mesma coisa, quando essa terra começar com seus abalos sísmicos, aí então é que o ímpio vai acordar. Só que o que vai acontecer? Tarde demais. Verso 39. Não perceberam senão quando veio o dilúvio e os levou a todos. O que aconteceu? Consequência inevitável. Essa geração sem Deus, escute, não só está vivendo em um caos, mas também está perdida, fadada à condenação eterna. Até que o dilúvio. Você, acho que você não está entendendo. Eu não sei aqui, não tenho uma estimativa da população mundial da época. Mas pela proporção, presta atenção. Foi uma chacina. Foi um morticínio. Foi um infanticídio. Foi um genocídio. Só 8 pessoas foram salvas. Toda a carne expirou. A Bíblia diz que o juízo de Deus é sem misericórdia. Você tem ideia do que é isso? Querido, os sinais, presta atenção. Nós não estamos vivendo em era de aquários, coisa nenhuma. Não é tempo de paz. Jesus diz que é o princípio das dores. Você não vê um homem melhor. Você vê com mais tecnologia.
com mais recursos, mais sofisticação, mais dinheiro, mas ele não cresce moralmente, não cresce socialmente, não cresce espiritualmente. Você está vendo monstros, demônios andando na rua, guerras, rumores de guerras, pestes, dor, crimes hediondos cometidos dentro da nossa casa. Isso prenunciaria o retorno triunfal do Rei dos Reis e do Senhor dos Senhores. Mas a terra está dormindo. Dormindo. Então o juízo virá para essas pessoas. Vamos te dar um exemplo aqui para tentar mexer com você. Eu costumo trabalhar com algumas figuras. Imagina Noé. Ninguém fala disso, a Bíblia não narra isso, mas é óbvio que estava lá. Escuta. A arca em alto mar. Noé, sua esposa, seus filhos e esposas. A terra já está toda coberta de água. Noé abre uma janelinha e dá uma olhada. O que Noé vê? Corpos boiando. Vamos trocar de lugar. Coloca você na arca. Abre a janela. E você diz: é minha mãe. É meu pai. É meu filho. São meus irmãos. Você está entendendo? O caos imperceptível. Sem Deus. É igual dormir morrendo. Ninguém viu, ninguém sentiu, ninguém sabe o perigo que corre. Nem por isso deixa de morrer. Agora eu vou terminar com isso. Prometo. 5 minutos eu termino. Escuta. Qual é a única esperança dessa nação brasileira? Dessa cidade que só de entrar nas marginais eu me arrepio, porque eu sei onde eu estou entrando. Qual é a saída para esse povo que dorme, come? Eu não sei, hoje é segunda, hoje é terça. Aqui ainda tem. Mas a hora que chega quinta, sexta, sábado, a hora que vai chegando 6, 7, 8 da tarde, os motéis abarrotados, a Cracolândia abarrotada, as biqueiras, assassinatos, crime, terror, adultério, estupro. Caos, parece que o abismo abre a boca e os demônios sobem. Só há uma esperança. Uma esperança para essa nação. Quando o juízo estava anunciado e o povo estava no cassino em Las Vegas, deitando e rolando na lama do pecado, Noé construía a arca. A arca era a única esperança da geração antediluviana. Para essa geração nossa. João capítulo 12, 32. Ele diz assim, não precisa abrir. João 12, 32, olha só. Mas eu, quando for levantado da terra, todos atrairei a mim. Presta atenção, que coisa linda. Jesus está ensinando aqui como pecadores são atraídos a ele. Como você atrai pecadores a ele. Como você atrai povos a ele. Como você atrai sua mãe, seu pai, bêbado, drogado, prostituta, jovem, criança. Qual é o modo de atrair pessoas para Cristo? Quando eu for levantado. Essa é a maneira. Jesus ser levantado. O que significa Jesus ser levantado? Quando é que ele foi levantado? Quando ele foi julgado pelo Sinédrio e acusado de blasfêmia, levado para Pôncio Pilatos. Pilatos condena a ser crucificado. Ele coloca metade da cruz, aquela haste horizontal chamada patíbulo, e ele é carregado até o monte Gólgota. Quando ele chega lá, a outra parte da haste vertical está no chão. Ele é pregado nela. Tinha mais ou menos 3,5 metros de comprimento aquela cruz. Então Jesus é colocado na parte vertical, prega com cravos um lado da mão e o outro, prega-se os pés. Jesus está aqui, pregado na cruz.
Agora tem um buraco no chão onde a cruz vai ser erguida. Eles colocavam uma corda nas pontas da cruz e os soldados romanos puxavam. Puxavam. A cruz entrava dentro do buraco e ia puxando, puxando. Então Jesus naquela posição foi erguido. O que que significa? Eu, quando for levantado, todos atrairei para mim. Ele está dizendo, a única coisa que atrai pecadores é a cruz de Cristo. É o Santo Evangelho. É dizer para esse mundo que tem um Deus amoroso que enviou o seu filho para morrer na cruz do Calvário pelos seus pecados. Deus é um Deus justo, pela justiça e santidade. A justiça demanda que ele condene, puna o pecador. Para que ele não condenasse o pecador, ele envia seu filho. O seu filho assume o nosso pecado e a nossa culpa. Ele paga as exigências da justiça de Deus. Como? Morrendo. Deus despeja sobre ele a sua ira. Mata o seu próprio filho. E então, quando Jesus morre, satisfaz a justiça de Deus e apaziga a ira de Deus. Mas só aí você não tem o evangelho. Foi a morte. No terceiro dia, ele ressuscitou dos mortos. O que que significa ressuscitou? A lei de Moisés ordena que o pecado devia ser expiado pelo sacrifício de um animal, pelo sangue. O Hebreus vai dizer, sem derramamento de sangue, não há remissão de pecados. Jesus se ofereceu como um sacrifício vicário. O que é vicário? O Papa disse que é o vigário de Deus. Vigário quer dizer substituto de Deus, coisa nenhuma, né? Jesus foi o sacrifício vicário, sacrifício substitutivo. Agora, quem disse que Deus aceitou o sacrifício? E se Deus não aceitasse? Ah, morreu, verteu o sangue daí. Como eu tenho a garantia que eu vou ressuscitar dos mortos com o corpo glorificado? Qual a garantia? Que os meus pecados são perdoados, que eu serei justificado pela fé. É porque no terceiro dia, a prova, a maneira de Deus mostrar que aceitou aquele sacrifício, foi ressuscitando Jesus dos mortos. Isso é a prova que o sacrifício dele foi aceito. Por isso ele diz na cruz, tetelestai, consumado, quitado, pago. Agora, como essas nações recebem o perdão? Deus ordena que todos os homens, em todos os lugares, se arrependam e creiam no Evangelho. Meu irmão, termina. Eu, quando for levantado, todos atrairei a mim. Quando que ele foi levantado? Escuta. Quando o soldado romano puxa a corda, ele é erguido. Quem ele vai atrair? Pilatos mandou pegar uma placa. Estava escrito Jesus de Nazaré, rei dos judeus, em três línguas: hebraico, latim e grego. Por quê? Eram as três línguas mais faladas da época. O hebraico, a língua dos judeus. O latim, a língua oficial do Império Romano. O grego, a língua universal, o inglês da época. Então, quando ele for levantado, todos atrairei a mim. Foi levantado na cruz. A placa com as três línguas. O que que significa aquilo? Isaías diz assim, Isaías 45, 22, olhai para mim e sereis salvos, vós e todos os termos da terra. As três línguas fala do alcance da salvação. Aleluia. Povos, línguas, tribos, raças de todas as épocas. Jesus verteu o seu sangue. Jesus derramou o seu sangue para aqueles que ele escolheu, para que o sangue alcançasse todos estes.
gregos, romanos, judeus, gentios, bárbaros, de ontem, de hoje, de amanhã, todos que olharem para a cruz, quando ele for levantado, todos atrairem quem? Quem olhar para ele com fé, com arrependimento, olhai para mim vós e todos os termos da terra, e sereis salvo. Lance sua esperança na cruz, lance sua vida na cruz. Pastor, mas eu já sou salvo, é minha mãe que precisa. Ok. Filipe, quando achou o Messias, chegou lá para Natanael: Natanael, eu encontrei aquele de quem Moisés e os profetas falaram. Quem ele é? Jesus de Nazaré. Aí Natanael: ah, pode alguma coisa boa vir de Nazaré? Sabe o que que Filipe responde? Vem e vê. Sabe o que que você vai fazer? A cruz está lá, erigida. Você vai chegar para tua mãe: mãe, vem e vê. Pai, vem e vê. Filho, vem e vê. Prostituta, bêbado, drogados, paulista, santista, vem e vê. Vem e vê o quê? O santo evangelho de Cristo, a morte de Cristo, a ressurreição de Cristo. A igreja fique de pé, por favor. Alguém tem dúvida aqui que Jesus vai voltar? Jesus vai voltar. Prepara-te, ó Israel, para encontrar com teu Deus ou com o Senhor. O caos está instalado. Olha aqui comigo. Mais uma encenaçãozinha. Você está sentindo o cheiro? Está ouvindo? Escuta isso aqui, ó. Olha as gotas, as primeiras gotas, pode terminar, do dilúvio, da enchente. Porém a arca não foi fechada ainda, o juízo vai ser despejado. Eles estão comendo e bebendo cegos no seu cassino na roleta. Mostra a madeira para eles, o Cristo erguido, e eles se converterão. Amém? Amém. Vamos fechar nossos olhos e encerrar. Pai, obrigado pela vida dessas pessoas. Que se tiver alguém aqui indiferente, comendo e bebendo, comprando e vendendo, casando-se e dando-se casamento, que ele se desperte hoje. E que ele olhe para aquele madeiro e seja salvo. Meu irmão, creia em Jesus. Se arrependa dos seus pecados. Confesse-os. Lance sua vida naquele madeiro, naquela cruz. Diga: Senhor, não tenho certeza da minha salvação, mas hoje quero ter. Quero me encontrar com meu Salvador. Espírito Santo, pode esses ossos reviverem? Só tu sabes. Oh Deus, abre corações. Oh Deus, transforma vidas. Oh Deus, liberta do cativeiro do pecado hoje, das mãos das trevas. Conduze-os a Cristo, conduz a vida eterna, concede perdão, remissão, expiação, propiciação essa noite. Leva-os ao arrependimento, à metanoia, que eles olhem para o madeiro agora, para a morte e ressurreição de Cristo, e todos sejam salvos, em o nome de Jesus. Queridos, Deus abençoe. Deus abençoe essa igreja e os irmãos. Até uma próxima vez.